Hey baby, tudo bom? Então beleza, no vídeo de hoje eu vou ensinar você como fazer unhas de acrigel em casa utilizando os produtos do AliExpress. Esses produtos também vendem no Mercado Livre e aqui quem mora no Rio de Janeiro já consegue encontrar no centro da cidade, em Madureira, a partir de R$50. Eu vou deixar tudo no box de informações para vocês. Você, ó, se inscrever aqui nesse canal e ativar as notificações para você não perder nada. E quando você fizer a sua unha em casa, sua unha de acrigel, depois de aprender aqui, eu quero que você me mostre, me marca lá no Instagram, @paulaleticiaoficial, que eu quero ver tudinho. Então vamos para a lista de material para você fazer a sua unha de acrigel. Você vai precisar de um gel UV, tá? Esse que eu tô usando é da marca Sina e é o transparente, mas você pode usar o pink, pode usar o branco, fica à vontade. Vai precisar também de um primer, tá? Não esquece, o primer é super importante, tanto como o top coat, que eu vou mostrar para você agora. O top coat, tá? Ele é um gel também UV. Só que ele vai funcionar assim, tipo uma base, e é ele que segura aí o acrigel, então precisa dele. Você vai precisar também de álcool 70, tem que ser álcool 70 e você encontra com muita facilidade na farmácia, é bem baratinho. E por último, o molde, tá? A fita de molde. Isso aí, meninas, facilita tudo. Não tenta fazer com garrafa nem nada disso. Investe nessa fita de molde que vai dar o resultado que você tanto quer. É a fita de molde que é o segredo da acrigel. Você também vai precisar de uma lixadeira, tá? Essa lixadeira aí eu comprei bem baratinha também no Mercado Livre, gente. É muito barato. Tem até kit que já vem com ela. E por último, uma cabine, porque o gel UV não seca sem cabine. Essa minha cabine aí não é uma das cabines assim melhores que tem, é uma cabine bem baratinha, tá? Então ela leva um pouco mais de tempo para você fazer as suas unhas, mas também dá certo. Ela custa em média R$50. Então agora a gente vai ao passo a passo de como fazer a unha de acrigel. É bem facinho, só precisa ter paciência. A primeira coisa que a gente vai fazer é remover o brilho natural da unha. Você pode utilizar uma lixa banana, mas eu vou utilizar aí a lixadeira, porque é muito mais rápido. Quando você utilizar a lixadeira, tem que ser em movimentos bem levinhos e não pode ficar parado. Tem que ser aquele movimento do vai e vem, sabe, amiga? Aquele que vai e vem mesmo e bem de levinho, tocando aí bem levinho pra você tá lixando e ficar tudo fofo. Quando sua unha ficar fosca igual a minha, aí você vai limpar com álcool 70 para tirar o pozinho que fica. Então, pega o álcool 70, um algodãozinho e limpa essa unha para ela ficar aí bem limpinha. Ela vai ficar molhada, tá? Então espera secar. É bem rapidinho, em torno de 30 segundos. Espera secar, balança os dedinhos aí para secar mais rápido. E depois vamos aplicar o primer. Atenção, você tem que aplicar o primer. Você acabou de remover aí a proteção natural da sua unha, que é esse brilho. Então você precisa aplicar o primer para proteger a sua unha, para não dar bactéria, para ela não ficar com fungos, para ficar tudo certinho. Então precisa desse primer, ok? Aplica nas unhas, deixa secar e pronto. Vamos pro próximo passo, que é o top coat. Depois que o primer secar, é hora, o momento do top coat. O top coat é transparentezinho, parece um esmalte, tá? Mas ele é um pouquinho mais consistente. E você vai aplicar nas suas unhas sem deixar pegar aí na região da cutícula. E por falar em cutícula, é muito importante você não tá com a cutícula feita, porque no final a gente vai precisar dar uma lixadinha aí nos cantos. E se você tiver com ela feita, vai machucar. Então deixa ela no modo grosseiro mesmo, a gente tira no dia seguinte. Caso você venha borrar, porque pode acontecer, você escapulir e cair um pouquinho de top coat na pele ali próximo da cutícula, você vai pegar aí o álcool 70, um algodão, e vai limpar como se você estivesse limpando um esmalte, e muito bem, para remover
esse top coat dos cantinhos ali da unha para você não grudar sua unha quando você levar para a cabine UV. O tempo de cura geralmente é 2 minutos, porém a minha cabine é muito ruim, então eu vou deixar 4 minutos aí nessa primeira fase para curar bem, para secar bem aí o top coat. Agora que o top coat já curou, vamos pegar aí o molde para começar aí a nossa modelagem com a unha de acrigel. Colocou o molde no dedo, vamos pegar o gel UV, tá? Aí da sua preferência, e vamos colocar na unha com o auxílio de um pincel. Então a gente vai aplicando aí e formando a primeira camada. Como eu também sou dona de casa e mamãe, eu tô sempre movimentando as mãos. Então eu vou fazer aí de 3 a 4 camadas de gel pra ficar mais grosso. Eu prefiro que fique mais grosso porque assim fica mais resistente e dura bem mais. Todas as vezes que eu aplicar o gel, cada camada aí eu tenho que levar pra cabine. Então primeira camada, cabine. Segunda camada, cabine. Pra curar a unha e ficar bem curadinha. Então toda vez que você passar o gel, você tem que levar para a cabine. E lembre-se, não deixa pegar nas cutículas. Depois que você sentiu que já colocou o gel aí o suficiente, vamos remover aí o molde. O molde sai com muita facilidade. Se por acaso ele der uma grudadinha, porque a sua unha não tá curada, não tá seca, então coloca na cabine e deixa mais um pouquinho, porque ele sai com bastante facilidade. Geralmente quando você vai apertando, ele já dá uma destacada. O adesivo destacou, vamos pegar algo 70 e passar mais uma vez aí por cima, porque fica meio grudando e a gente vai começar a utilizar a lixa. A broca que eu vou utilizar agora é uma broca bem fininha e essa broca, lembra que eu falei que a gente ia lixar a lateral? Então, é pra isso, é pra lixar a lateral aí perto da cutícula pra ficar aquela coisa mais suave, aquela transição, né, da unha mais suave e ficar mais natural. Então você vai pegar, vai trocar a broquinha e vai aplicando aí a lixa devagarzinho nas laterais. Sempre com movimento, vai e vem, não fica muito tempo parado, tá? Principalmente se você não tem experiência, pra você não machucar sua unha. Então vai fazendo aquele movimentozinho de vai e vem, até você dar aquela nivelada na unha e sentir aí que já tá aparecendo uma unha aí nos cantinhos natural. A gente vai aí mudar a broca pra modelar essa unha, colocar no tamanho que a gente quer. Então vamos utilizar a broca de lixa e vamos começar aí mexendo no tamanho, determinando o tamanho que a gente quer na nossa unha. Então com a lixa você vai, ó, aparando ali no movimento vai e vem, tá? Pra você tá aí chegando o tamanho que você quer. Também nas laterais aí, sempre fica uma coisinha meio escorrida, você utiliza também na lateral pra você deixar a sua unha bem retinha, bem bonitinha, do jeitinho que você quer. Depois que você modelou a sua unha, pode ser que esteja assim alguns relevos em cima, porque você não tá acostumado a fazer. Então você pega a mesma lixa e vai fazendo um movimento vai e vem em cima, pra deixar bem retinho, o máximo retinho que você conseguir, lisinho em cima. Depois disso a gente vai pegar mais uma vez algo 70 e limpar todo esse pó. Limpa bem, porque agora a gente vai selar. E pra selar essa camada aí de acrigel, toda essa trabalheira que você teve, você vai utilizar o top coat novamente. Vai aplicar na unha de novo, com o mesmo cuidado pra não pegar nas cutículas. E também o cuidado assim pra não ficar desnivelado. Então vai com calma, aplica com calma, viu que tá ali nivelado certinho, tudo bonitinho, nada na cutícula. Se acaso acontecer de pegar, limpa com álcool 70. Vamos pra cura mais uma vez. Bota a mãozinha lá na cabine. E finalmente está pronto a sua unha de acrigel. Agora é só pintar com seu esmalte escolhido, favorito, aquele que você comprou para usar com essa unha aí, né? Aquele esmalte que você queria causar. É só aplicar ele, deixar secar e pronto, a sua unha está prontérrima. Então, se você chegou até aqui é porque você gostou desse vídeo, então já deixa aquele like aqui, ó, pra me dar aquela animada e trazer o próximo vídeo de unha pra você.
Quando você fizer as suas unhas aí, me manda foto no meu Instagram, @paulaleticiaoficial. E você também pode estar usando a hashtag Dica da Paula, aqui ó, Dica da Paula, para que eu possa ver aí se você está utilizando as minhas dicas e como é que tá ficando, viu? Então é isso, um super beijo, até a próxima, tchau!